adivinha quem eu sou? Se eu fosse adivinhar, eu diria que é um arrasta-barriga. E você é um pulador espora. É sim, é sim. Faça uma sombra, Petrúcio. Que negócio é aquele? Eu acho que o Petrúcio tá nervoso. As sombras que estamos fazendo. Eu não tô com medo da sombra da Patassaura. Eu tô com medo daquilo. Eu nunca vi nada parecido com aquilo antes. Não, não, não. É muito. Muito esquisito mesmo. O que é aquilo? Eu não sei, mas eu acho que é a Saura! Eu só vejo um belo dia à frente. Eu só vejo um belo dia à frente. E céu azul fica mais lindo com o sol. E céu azul fica mais lindo com o sol. E que vai me acompanhar. Aventuras vão começar. Com os amigos quero estar. A buscar o Vale Encantado. O Vale Encantado. Em busca do Vale Encantado. O Dia da Estrela. É a última vez que eu pego aquele atalho. Saura? Que bom que é você e não aquela você que eu pensei que fosse você. Por que vocês estão parados aí? Olá! Alguém pode me ajudar a tirar essa coisa do meu chifre? Vamos, pessoal, puxem! Obi, você está bem? Puxa, a minha estrela. Às vezes eu vejo estrelas quando eu caio. Não, a estrela do meu dia da estrela, olha, é aquela ali. É especial porque só pode ser vista 3 noites na época do frio. Quando a estrela estiver a 1 pé do círculo noturno, será o dia da estrela. Dia da estrela? Que é isso? Dia da estrela é o dia em que você nasceu. Minha mãe disse que essa mesma estrela aparece no mesmo lugar no mesmo dia em que eu nasci. Ah, é! O seu dia da estrela é no dia em que deixamos o misterioso além. Feliz dia da estrela, Rubi. Fico feliz em passarmos este dia da estrela juntos. Eu também, mãe. Dizer apenas eu te amo não demonstra o quanto eu te amo. Nós também te amamos muito, Rubi. Eu já estou com saudade e ainda nem fui embora. Você tem que aprender com os amigos do Dentuço no Vale Encantado. Trabalham juntos lá. Isso mesmo, Rubi. Esse conhecimento um dia pode nos salvar. Corre, Amélia! Fujam, crianças! Vamos, Rubi! Vamos, Rubi! Por aqui! Estou se aproximando! Por aqui!
dinossauro. O vale é por aqui. Vamos! Vamos! Puxa! Aquele dia da estrela foi o último dia que eu vi minha família. Desculpe. O dia da estrela com a minha família sempre foi muito feliz. Pensar nisso me deixa muito triste. Eu não queria que ficasse triste, Ruby. Vamos! Vamos brincar de fazer mais sombras. Obrigada, Dentuço. Mas eu não estou com vontade de brincar. Eu não entendo. Ruby não está sozinha. Ela está com a gente. Mas não somos a família dela. Não é a mesma coisa. Ela sente muita falta da família dela. Sente sim, sente sim. Eu vou fazer ela sorrir. Não vamos piorar as coisas. Hoje é seu dia da estrela, Ruby. É importante que você esteja limpinha para a comemoração especial. O Dia da Estrela é uma ocasião de muita felicidade. Porque quando eu lembro do Dia da Estrela, eu fico tão triste. Eu não queria deixar a Ruby triste. Eu queria que ela sorrisse. Aí, eu tive uma ideia. Vamos fazer uma cerimônia da oferta para a Ruby. É uma ótima ideia. É sim, é sim. E podemos fazer uma surpresa. Eu adoro surpresa. Espera, pessoal, espera. O que é a cerimônia da oferta? A cerimônia da oferta é quando você dá a alguém a sua comida favorita. A cerimônia da oferta é quando você celebra a amizade. É da... Também receber. Mas qual é a comida preferida da Ruby? Eu sei! É bolinha roxa! Ah, sim, sim! Bolinha roxa é a comida preferida dela. É sim! Então nós vamos sair para pegar no primeiro sinal do Círculo Brilhante. É! Esse vai ser o melhor dia da estrela da Ruby. E se a Ruby ver a gente? Aí não vai ser surpresa. A Ruby está tomando banho, então a hora é agora. Onde vamos achar bolinhas roxas aqui? Bolinhas roxas não crescem em árvores. Não, mas dá nas trepadeiras escondidas na grama alta. Grama alta? Não. Não interessa onde dá ou deixa de dar. Se for pra deixar a Ruby feliz, iremos onde for preciso, certo? Certo! Certo? Vamos lá! Às vezes são boas ou nos fazem chorar.
Estamos perto demais do misterioso além. Não se preocupe, Petrúcio. Está tudo bem. Que sair daqui rápido! Não se preocupe, eu tive uma ideia. Traga esse cipó até aqui e amarre ao redor dessa árvore. Eu tô tontinho! Patassaura, Dentuço, vocês primeiro! Vamos, Saura, rápido! O que vocês estão fazendo aqui? Nós viemos aqui pegar bolinhas roxas. Ah, essas bolinhas roxas são minhas. Vamos procurar as suas em outro lugar. Nós viemos por causa delas e vamos sair daqui com elas. Entendeu? Eca! Que nojento! Bom, o que faremos agora? Eu sou um dente afiado, então eu posso assustá-lo. Isso é mais nojento ainda. E se dissermos pra ele por que precisamos das bolinhas roxas? Ele não ouve, está ocupado demais comendo. Eu acho que vale a pena tentar. Com licença, queremos levar algumas bolinhas roxas para o dia da estrela da nossa amiga. É a comida preferida dela. Dia da estrela? Você disse dia da estrela? Eu adorava o meu dia da estrela desde o dia em que nasci. Levem o quanto quiserem. Poxa, que legal! É, nada como o dia da estrela pra você se sentir bem. E feliz. Thank you.
Ruby. Eu posso não estar com a minha família, mas eu estarei com os meus amigos. E se eu não estiver sozinha, eu não vou me sentir sozinha. Mas antes, eu tenho que achar todo mundo. Vamos fazer um círculo de oferta. Você não acha que alguém que entenda mais de cerimônias deveria estar dando as ordens por aqui? Dentuço, Littlefoot. É a Ruby. Ah, não, não, não. Patassaura, Dentuço, vamos distraí-la. Saura, acabe de arrumar tudo. Olá! Oi, Ruby! Algum problema? Ah, não, nós só estamos... Voltando de uma longa caminhada. Estamos muito cansados. Estamos. Bom, eu pensei que fôssemos ficar juntos e brincar um pouco. Eu acho que devíamos descansar. Quem sabe mais tarde... Tá bem. Talvez eu vá ao meu lugar de pensar pra vir a estrela do meu dia da estrela. Bom, acho que um dia da estrela solitário é melhor do que nenhum dia da estrela. Porque se eu não tivesse o dia da estrela, eu não teria nascido. E não nascendo, eu teria um dia da estrela muito solitário. Ai, não! Conseguimos mover. Prontos? Força! Ruby! Conseguimos! Conseguimos sim! Sim! Como sabiam que eu estava lá dentro? Ouvimos você gritar e o Dentuço chegou até você. O que eu mais poderia pedir além de grandes amigos como vocês? Bom... Poderia ter pedido um dia da estrela surpresa. Dia da estrela surpresa? Que surpresa! Não! Meu círculo da oferta! As bolinhas roxas! O Terra-mestre deve ter causado um deslizamento. Era aqui que nós íamos fazer a sua cerimônia da oferta. Conseguimos até essas bolinhas roxas. Ai! Isto aqui é pra você, Ruby. Lamento se o dia da estrela não ter sido tão feliz. Mas está feliz, sim. Está? Claro! Você
Vocês não precisavam fazer nada disso, mas fizeram. Estou tão feliz e é tão bom estar assim. A felicidade, ela brilha dentro de mim. Me sinto bem. Estava muito triste só de pensar, sozinha ficar. Não pense assim. Queremos estar com você. Me sinto como em um novo lar. Estou tão feliz e é tão bom estar assim. A felicidade, ela brilha dentro de mim. Estou tão feliz e é tão bom estar assim. A felicidade, ela brilha dentro de mim. Estou feliz. Lá está a estrela do meu dia da estrela. Sabem, posso não estar com a minha família, mas com certeza eu me sinto em casa.